um estudo recente que eu escrevi, inclusive, e nesse estudo ele mostrou que quem toma café tem 1,5 vezes mais chance de ter bruxismo do sono de que quem não toma. Quem toma álcool e quem fuma tem 2 vezes mais chance de ter bruxismo do sono de que quem não fuma. Mostrando a importância dessas questões de fumo, álcool e café de ser passadas como orientações aos seus pacientes que têm bruxismo e ficar um alerta para a gente perceber isso e detectar isso no nosso paciente.